Sério? Quer dizer? Eu vi o gajo no Cristo Rei, na festa da Lua. Não precisas dar para ele, ele é o maior tipo de freak. É mais adorável. Só que o gajo é de vida maior, tipo, faz assim umas cenas muito amanhosas, muito comercial, sei que o gajo tem que estar inspirado. Não fazem nada.